escrever uma parada, tipo, esperando uma resposta. Agora vai ter. Tamo junto aqui. Vamos ajudar a gente. Ô, Marcio! Ô, gente, quatro homens aqui, tira essa mesa pra mim, pode me ajudar? Ih, parece. Tem que ser quatro valentes de Davi. Pode tirar e botar lá fora pra mim. Chamou, ele é fiel para cumprir. Eu tenho certeza que se a gente um dia não tiver um lugar aqui, Deus vai dar um lote, a gente vai fazer um lugar do nosso jeito. Eu amo esse lugar, mas Deus sabe de todas as coisas. Eu creio no Deus que me chamou. Amém? Amém! E aonde ele colocar a gente vai. Amém! Amém? Pastor Léo, quero te agradecer. Você é um homem que eu gosto, amo, sou apaixonado. Obrigado por tudo. Obrigado por tudo. Hoje acontece, muitas almas são salvas através da minha vida. E você foi a pessoa que me deu uma porta para começar no ministério aqui da Lagoinha. Deus abençoe e sua mãe. Olha só, gente, eu creio que muitos de vocês ganharam presentes no final de ano. Alguns ainda vão ganhar. Alguns, a maioria deve ter dado presente para outras pessoas. Alguns ainda vão dar mais presentes para outras pessoas. Mas eu falo o seguinte: se você quiser dar um bom presente hoje, você vai dar um bom presente para o seu pastor aqui, pastor Adelso. Sabe qual o presente que você pode dar para ele? Orar, lógico, sempre. Mas que você mude o seu caráter, sua personalidade, porque é até por isso que eu tenho vindo aqui todas as segundas-feiras, para que possa colocar isso dentro do seu coração. Mude você, esse vai ser o presente dele. Mude seu caráter, esse vai ser o presente dele. Mude sua personalidade, esse vai ser o presente para ele. Muitas vezes as coisas acontecem, e vai, é coisa do diabo, coisa. Não é do diabo, é desvio de caráter. Se você prestar atenção em algo que pode ser mudado na sua vida, isso se torna um presente para o seu pastor. Amém? Estenda a mão para a vida, é sobre a vida dele aqui agora. Nós vamos orar sobre a vida dele. Amém? Amém. Fala comigo assim: Senhor Jesus, Senhor Jesus, eu creio, eu creio, eu não duvido, eu não duvido,
do poder do Senhor que é derramado sobre a minha vida e que neste momento esta unção eu transfiro para o meu pastor Abel. Que a graça soberana do Senhor, que a vontade do Senhor, que é sempre boa, perfeita e agradável, eu transfiro, eu proclamo, Pai, que o Senhor vinha trazer aquilo que está no mundo espiritual, que vinha se materializar na vida física do meu pastor Abel. Como igreja, eu abençoo com toda sorte de bênçãos familiares, saúde, ministeriais, espirituais. Eu me comprometo com o Senhor e com o meu pastor de cada dia eu mudar, eu mudar, eu mudar e ficar mais parecido com o Senhor Jesus. Eu te agradeço pelo meu pastor, eu te agradeço em nome de Jesus. Amém. Feliz 2015 para todo mundo. Segunda que vem nós estamos lá no canal de novo, em nome de Jesus. Vai na paz, Deus te abençoe. Tamo junto. Bom. Oh.